acredito que as pessoas vão se interessar por esse livro, porque acho que cada vez mais, e acho que a Silvia faz um trabalho muito nessa linha, de estimular as pessoas a assumirem o papel de protagonistas das suas vidas, né? Eu, particularmente, fiz anos de terapia com ela e quando eu cheguei no consultório, eu perguntei: Silvia, eu já sei tudo sobre mim, não sei o que fazer. E ela falou: vamos lá. E a minha vida andou muito com ela. Então eu acredito muito, acho que vai ser um trabalho que vai trazer resultados para a vida de muitas pessoas. Ah, eu acredito que o tema que ela escolheu para o livro tem a cara dela e do trabalho que ela faz. Porque muitas vezes a pessoa é um pouco mais tradicional, um pouco mais reservada, mas o trabalho que ela faz inspira isso. Então eu me senti muito estimulada a conhecer, a ler o livro, porque eu acho que ele realmente vai pôr a vida das pessoas em movimento, cada vez mais.